Um banco ofereceu a um cliente um financiamento de 120 mil reais pelo sistema SAC, a uma taxa de juros de 10% ao mês, para ser pago em quatro prestações mensais ao fim de cada mês, sendo que a primeira prestação no valor de R$ 42 mil. A tabela abaixo mostra, né, a tabela abaixo poderá ser usada para seus cálculos. Quais os valores aproximados que serão pagos pelo cliente a título de juros e prestação, respectivamente, ao final do terceiro mês? Então vamos lá. Com o método dos 50, com o método das marcações, eu já sei que é um probleminha de tabela SAC. Eu já sei o assunto e já sei o que o problema está pedindo. O que que o problema está pedindo? Ele está querendo ali os juros e a prestação no final do terceiro mês. Moleza, molezinha. Vamos lá. Características, né, da tabela SAC. Prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. Poderia ali usar uma PA para resolver essa questão. Só que tem um atalho, prova é tempo. Então tem um atalho que eu já posso ir direto na resposta, já posso cair direto na resposta. Qual é o bizu? Qual é o atalho que eu vou fazer aqui? Primeira coisa, né? Não, como são poucas prestações, não preciso usar a PA, né? Qual é o bizu? Vamos lá, qual é o atalho? Primeira coisa, acha a amortização. Né, a característica da tabela SAC. As amortizações são constantes. Então, para encontrar a amortização, é só pegar o saldo devedor, que no caso ali é 120 mil, e dividir pelo número de parcelas, que no caso ali foram 4. Então, 120 mil dividido por 4 vai dar 30 mil. Então, ele amortizou em cada mês 30 mil. Olha como fica muito mais fácil. Beleza. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou atualizar o saldo. Ó, ele está querendo isso daqui, ó. Ele está querendo os juros e a prestação. Não é isso? Ele quer os juros pagos e a prestação. Não é isso? Só que do terceiro período, né? Ele quer a prestação e os juros no terceiro período, tá aqui, ó. Ele quer os juros e a prestação que foi pago no terceiro mês, ou seja, no terceiro período. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou atualizar o saldo. Para atualizar o saldo, eu tenho que subtrair da amortização, tá? Cuidado, você não subtrai da prestação, você subtrai da amortização, tá? Então, ó, vou atualizar aqui, ó, 120 mil menos 30 mil vai dar quanto? 90 mil. Vou atualizar o saldo. 90 mil menos 30 mil vai dar quanto? 60 mil. Agora sim, tem como eu calcular os juros e a prestação. Quanto é que vale os juros 3? Os juros pagos no terceiro período. Os juros é saldo devedor vezes a taxa. Então, vai ser 10% de 60 mil. Pô, 10% de 60 mil é 6 mil. Aí eu matei a questão. Olha como é fácil. Juros pagos no terceiro período vai ser 10% de 60 mil. Isso daí vai dar 6 mil. Aí uma coisa puxa a outra. Agora eu quero a prestação. Pô, prestação. Prestação é juros mais a amortização. Então, prestação no terceiro período vai ser os juros, que é 6 mil, mais a amortização, que é 30 mil. 6 mil mais 30 mil vai dar 36 mil. Então, esse é o valor pago
no terceiro período. Né? Esse é o valor da prestação, R$ 36.000. Como ele quer, respectivamente, juros 6 e prestação 36. Gabarito, letra D de dado. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Legal? Vem cá. Quer aprender matemática, raciocínio lógico e estatística da forma correta para ser aprovado no concurso do Banco do Brasil? Se a sua resposta for sim, faz uma coisa. Matricule-se agora mesmo no nosso curso específico. Olha o que nós oferecemos para você gabaritar essa prova. Se liga na parada, ó. Oferecemos um curso completo de matemática básica para você relembrar aquela matemática da tia Teteca, um curso completo de matemática, né, com foco, né, no Banco do Brasil, né, do que realmente vai cair no Banco do Brasil, um curso de raciocínio lógico, completaço, e o mais importante, o nosso suporte tira dúvida do aluno. Abaixo de cada aula você terá esse suporte. Você não está sozinho. Estamos juntos até a sua aprovação. E mais 7 bônus. Olha aí, ó. Bônus 1, um curso de matemática financeira, completaço. Um curso, ó, bônus 2, um curso de probabilidade e estatística, também completaço. Bônus 3, cronograma do zero ao gabarito, né? Em apenas 9 semanas. Olha que legal. Bônus 4, um cronograma do zero ao gabarito, né? Em apenas 9 semanas, né, para o cargo de agente de tecnologia. Bônus 5, você vai levar um e-book, né, com questões comentadas de matemática e raciocínio lógico. Bônus 6, você vai estar levando um CTP, né, um Centro de Treinamento de Provas. E o bônus 7, você vai estar levando mais 6 meses de acesso, totalizando, né, 1 ano. E esse bônus realmente é incalculável. Aí, o valor você já sabe, é a continha de padaria. Se somarmos aqui tudo que nós oferecemos, mais o bônus, realmente, seu curso sairia, ó, se liga, seu curso sairia por mais de R$ 2.000. Mas hoje você está levando tudo isso por apenas 12 de R$ 30,72. É isso aí, uma mega promoção para você estudar com a gente, para você estudar com quem aprova de verdade. Faz uma coisa, não perde tempo não. Aqui na descrição do vídeo tem o link do nosso curso. É só você clicar e fazer a sua matrícula agora mesmo para você começar estudando, para você começar já os seus estudos e arrebentar nessa prova. Legal? Clica aqui. Ó. Aqui embaixo tem o link. Qualquer dúvida que você tenha, é só você mandar um recadinho nas nossas redes sociais ou através do nosso número do WhatsApp, que também está aqui na descrição. Beleza? Então é isso aí, família. Um forte abraço. E te espero lá nas aulas. Matemática, ó, é para passar. Valeu, tamo junto. Abraço.